E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez para testar a demo de um jogo muito massa chamado Metal Hellsinger, onde você mata os inimigos e atira no ritmo da batida da música. É uma mistura de Doom com Guitar Hero, galera. Vamos testar aqui, vamos fazer a... Eu já dei uma olhada no jogo pra ver como é que é. Vamos fazer a missão Stygia, que é a primeira. Cara, é um jogo muito massa, galera. É uma abordagem muito diferente. Ele é como se fosse um Doom, mas você precisa acertar os tiros na mesma batida, no momento exato, pra você dar mais dano e fazer combo. E ele tem músicas que vão, que são de artistas. Alissa White Gloves, que canta essa música daqui. Essa música que vai tocar nessa fase agora. E eles provavelmente vão atualizar esse jogo, mano. Ele tá pra sair. E eu achei muito massa trazer esse jogo pra cá, mano. Tá, não. Vambora. Cambion starts the murder parade. Toma, toma. Estão vendo, né? É muito massa, mano. Styx Crystal. Good for health. Galera, quem estiver assistindo, mete aquele likezão, mano. So many souls here makes a kind of electricity. Vambora. Chaos Crystal nearby somewhere. Pistolas. Came crashing down. Nightmare City. Ah, interessante, galera. Se a gente errar o combo... ou ele baixar... o refrão sai da música. A música vai ficando miadinha, tá ligado? Isso é muito legal.
ready for us. At least they tried to be. Vambora. She saw something. Imagine it, maybe. Toma. Clonezinho. Vambora. The chaos ain't quiet. Vamos se curar. Cadê os inimigos? Nossa, morreu. Oh,
Judge's second aspect, just wait for us. Caramba, galera. Was an awful sore loser. Quase que eu morri agora, hein? Vambora. Quem estiver assistindo o vídeo aqui até aqui, mete aquele likezão, galera. Essa demo tá demo, hein? Tá foda. Metal Hellsinger, galera. Boss final, vambora. Vamos lá, fazer o especial. Morreu! Ah, mano. Agora que a música tava ficando boa, mano. Caramba, galera. Ah, vamos ver quanto foi nossa pontuação. Olha, a gente foi bem, hein? Vamos lá. É, 5 milhões... É, não foi tão ruim não, né? Bom, galera, esse foi a demo de Metal Hellsinger. Esse que é um jogo muito, muito maneiro. Eu recomendo vocês baixarem na Steam se quiserem testar a demo. E que eu achei interessante trazer aqui pro canal, mano. Já que o canal tá no inferno, do limbo, do algoritmo. Não sai da porra do inferno, não fura nenhuma bolha. Eu achei melhor a gente permanecer mesmo, né? Aceitar o inferno que é o canal, que não cresce. Bom, é isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falou!